Salve, mitos de beleza, sejam bem-vindos ao canal. Estou trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! E estou trazendo pra vocês agora um vídeo lá do canal do Voicemakers pra vocês assistirem junto comigo. Amigo oculto dos 7 pecados capitais, Nanatsu no Taizai. Bora ver essa animação do Voicemakers naquele mesmo esquema de sempre pra vocês verem minhas reações e bora rir juntos. Bora! Então não vai deixando seu like bem esperto pra ajudar o negão, se inscreva no canal, ativa o sininho e se você é novo ou nova no canal, sejam bem-vindos. Ai, que delícia! Reiteza poderosa Black Shark está aqui para vocês beijarem à vontade e continue aí sentadinhos me dando visualizações. E vocês já sabem o esquema do canal. Vai nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem. Lembrando que eu tenho o link do meu segundo canal, Tubaroso, tá aí na descrição para vocês se inscreverem lá também. Provavelmente estarei começando o projeto lá no ano que vem. Quando falo assim, parece que é muito tempo, mas falta pouco para esse ano acabar. Então, no ano que vem eu já começo alguns projetinhos lá de comentários de coisas que vocês quiserem também. Se vocês quiserem comentar, deixar aí de ideias também. Se quiser me informar de alguma coisa, eu vou parar para dar uma olhada e dar a minha opinião sobre aquilo dali, beleza? Então, se inscreve lá também, beleza? Com certeza. Sem enrolação, sem demora, bora para o que interessa, direto para o react, é claro, depois da vinheta. Valeu, uá! Alexandre Maria. Bem, pessoal, vamos lá. Estamos aqui reunidos para uma ocasião muito cara, que especial. Ele é o Gota de mulher, todo cara. Todo mundo juntinho, nesse lugar fechado, apertadinho, quentinho. Começou. Quatro homens, três mulheres. E o Gota, pra já começar como, ah, tá, né? Quem vai tirar a roupa primeiro? Então, você sabe que a gente tá aqui só pelo amigo oculto, né? Assim, Natal, época linda, cheia de luzes, presentes pra dar. Pra dar, né? Tu gosta de dar, né, Kim? Nossa, mano, dar muito maldoso. Presentes, sim, disso que a gente tá falando, né? Meu Natal, cara. Presentes, ceia, comida gostosa, carne, peru. Peru, né, King? Tu gosta de um peru, né? Meu amigo, já tô vendo que isso vai ser uma merda. Ah, tudo bem, King. Meliodas, tô só brincando. Meliodas. Tenho certeza de que isso vai ser uma noite muito divertida e prazerosa pra todo mundo. Vai ser sim, muito prazerosa. Pode deixar que eu vou te dar muito prazer, Elizabeth. Tá bem, gente, eu não falei. Ai, que fofo. Elizabeth, acho que ele não quis dizer nesse sentido. Ah, enfim, esse ti forçado. Deixa de ser fresco, King. Pô, reclama de tudo, não pode ver um peitinho que já fica... Ai, ai, peito. Eu, hein, todo mundo nasce pelado, filhão. Se tu reclamar mais, eu tiro a roupa aqui, hein. Ah, mas toda hora, agarração de peito, toda hora, forçado demais, porra. É, mas se fosse o peito da Diane, tu estaria de boa com isso, né? Cala a boca! Né? Eu? O que que tem eu? Nada não. O King quer pegar nos teus peitos. O quê? Caralho! King, é verdade isso? É. Não, cala a boca, Ban! Não, Diane, claro que não! Só se você deixar! Ah, bom... Peraí, oi? Gente, só em mim que o gorro ficou apertado? Que isso tem a ver com o assunto, cara? Quê? Que assunto? Do que vocês estão falando? Acho que é sobre o King querer pegar nos teus peitos. Pelo amor de Deus, dá pra parar com isso? Quem me dera, mas dá pra parar com isso? Bem, gente, enfim... Pelo nível do assunto, já vi que essa noite vai ser bem esquecível. Meu, afinal, pessoas medíocres compram presentes medíocres, não é? Então assim, não tô esperando nada, nada. Enfim, quando é que acaba aqui? Obviamente, quando você falou isso, estava excluindo a mim sobre a mediocridade. Pois Escanor é grandioso, o que é um problema pra vocês. Já que nenhum de vocês teria a capacidade de dar um presente à altura de Escanor. Tô sentindo fazer um comercial aí, hein. Por isso vim aqui hoje, para presenteá-los com a minha presença. Vejam, vejam, vejam. Maior presente não há. Caraca, mano. Só anabolizante. Que abdômen desproporcional é esse? Ô, caralho, meu burgão! Preciso da amostra de saliva. Que amostra de saliva o quê? Eu tô comendo, pô! Pois é, Merlin. Deixa eu terminar de comer. Confiança é a base de tudo. Ah, se a Merlin falou, tá falado. Se a Merlin falou, tá falado. Ih, gente. Bora lá, que eu tô cheia de experiência pra iniciar. Vamos lá. Clientes pra conversar. Experiência com clientes como cobaias pra continuar. Vixe!
Experiência com os clientes? Nem te conto! Muito bem, quem vai começar o Amigo Oculto? Esse aqui tem um comercialzinho agora. O meu Amigo Oculto? Vai ser você não, porque eu sou o capitão, eu que escolho. Mas eu quero logo ir embora. Fica aí, gostosa! Ok, quem vai começar vai ser o meu amigo Ban, que tá com o cu piscando ali de animação. Capitão, tu para com isso. É tu que tá com vontade de dar uma mate no papai aí. Não, você aí que é o pecado. Nossa. Da mamância. Mamância. Capitão. O quê? Meu pau na sua mão. Para com essa merda. Começa logo isso. Capitão. Bem, eu tirei. É pequeno. Pequeno. Fica rosadinho às vezes. Cara, rosadinho. Mano, que baixaria, muda, cara. Muda de tamanho. Muda, né? Mas é fresco. Ah. Fresco pra caralho. Quem será que é? Já tô sentindo quem é. Tá sentindo, né, King? Se é pequeno, então não sou eu. Pois Escanor é tão grande que ele mesmo pintou o céu de azul. Ai, gente, faz umas dicas, eu esqueci. Nossa. Mas se eu colocar esse tubo nesse orifício, como ele vai respirar? Preciso procurar outro buraco. Bem, se é pequeno, então fica entre Meliodas e King, que são os menores aqui. O termo ficar rosadinho diz sobre ficar corado, tímido. E até então, o King demonstrou bem mais essa característica. Se muda de tamanho, então provavelmente ele tem algum poder de metamorfose. Logo, tudo indica deve ser o King. Com a última dica, o Ban falou sobre ser fresco. Mas ele não falou só fresco. Falou fresco pra caralho, indicando uma ênfase na frescura. Com isso, temos a confirmação. É o King. Eu já sabia. Nossa, nem precisava desse textão todo. Frio e calculista. Só não quero perder tempo, gente. Que legal! Ele é bom nisso, hein? O que, que tem o King? Eu sou mais alto que o King, né? Exatamente, porque quem mais poderia ser fresco assim, senão o rei das fadinhas? Plim, plim, plim. Pra sua informação, o rei das fadas é temido e respeitado por diversas raças, por sua força mágica invejável. Piripliplim. Nossa. Obrigado. Ainda bem que o sangue é branco, senão esse vídeo já era. Coisa horrorosa. Esse sangue branco aí, hein? Sei não, hein? Qual é, Ban? Tá tudo melado aí desse negócio branco aí, hein? Ué, que isso? Isso aí é uma roupinha pra quando você for tirar o seu choninho. Mas que? Isso aí é pra quando você tiver assadinho. Você pega e passa no seu bumbuzinho pra ficar bem cheirosinho. Ai, não. Tu tá de sacanagem. Não acredito que você... Hã? Isso aí é pra quando você tiver com fominha. Você caraca, bota muito zoeiro, mano. Sacanagem. E toma. Isso aí é pra quando você estiver fazendo o seu... Pô, como recabe isso tudo ali naquela caixinha, mano? Mais uma vez. Não basta ter nascido pobre. Tem que dar presente podre também. Com licença, o rei das fadas vai falar agora. Então calem a boca. O meu amigo oculto é uma pessoa... Ai, como eu posso colocar em palavras? É Jânio. Gente, eu não sei que é tanta emoção. Tô até suando. Ai, meu suor da realeza. Fala logo, menino, mais baixo que eu. Tá, calma. Eu vou falar. É que parece tanto coisa de destino, sabe? Não que seja grande surpresa. Alguém como eu claramente tá destinado a grandes feitos. A pessoa que eu tirei... Ai, meu Deus! Já tá bem óbvio quem ele tirou. Mas ver ele todo boiolinha por ela tá sendo um ótimo experimento social. Tá, a pessoa... A pessoa... Tá logo, mano. É que essa pessoa é tão... Tão pessoa! Não consigo! É o próprio Adidas! A pessoa... Ô, King, dá pra você bater antes de entrar? Mas como que eu vou bater? Pera, você tá tomando banho?
tomar banho aqui? Aliás, você precisa tomar banho aqui? Amigão, eu posso estar morto, mas eu não sou porco. Tá, manda bala que o Fadão Fodão tem doutorado em dar conselho brabo. É que... Aham. Eu tirei aquela pessoa. Ih, aquela pessoa. É aquela pessoa. Sim, aquela pessoa que você fala enquanto dorme. Isso. Não, eu não faço isso não. Vai sim. Enfim, continua. Eu tirei ela no amigo oculto. Sim, no amigo oculto que não me chamaram. Só que eu não sei como falar. Não sabe, certo. E agora o que eu faço? Bem, seguinte, escuta. Tática infalível do Manual dos Fadões Fodões. Tu vai ficar na frente dela, botar a mão no ombro, olhar no fundo dos olhos dela, vai dar uma mordidinha sexy no lábio, assim, ó. E vai dizer, é tua, a digníssima. Agora me dá um beijo molhado, meu amor. Que isso, não? Não é isso que é pra fazer. Isso, é só pra entregar um presente. Eu sei. Mas bem, agora tu sabe como fazer quando chegar o dia. Aí, faz o seguinte. Fala que é uma pessoa bonita que você respeita muito. Tá, tá. Gente, é uma pessoa formiga que eu bocejo muito. Quê? Como? Oi? Estranho. Que você boceja? Eu já sei quem é, está óbvio. Não, caralho, falou tudo errado. Ah, tá, desculpa. King, foco. Vamos lá, tenta assim. Diz que é uma pessoa alta, forte e linda. É uma canoa chata, morte e pica. Putz, grila. Estranho. E o cara ficou maluco. Sabia. Pica, né? Ah, eu sou uma fraude. Meu Deus, só fala que é a Diane, porra! Então é a Diane? É a Diane! Logo ela, né, King? Foi um bom experimento. Ah, eu já sabia. Eu já sabia. Ah, legal, cara. Mas muita gente já sabia, na real. Mas Escanor soube primeiro. Que mentira. Ai, gente, o que tem eu? É você, Diane. É o quê? O King tirou você. Pô, Diane tá uma burra pra cacete também. Não, Diane. Tirou você no amigo oculto. Caceta. Que amigo oculto? Ah, tá. A gente vai fazer um amigo oculto. A gente tá em um amigo oculto, mulher. Agora. Tá rolando. Rolando, caraca, né, mano? Ai, ai. Nossa, gente, é verdade, eu juro que eu não lembrava. Sonho com o dia que a Diane tem a memória normal. Gente, é uma... É uma flor? A flor, minha querida Diane. Essa flor só floresce uma vez a cada 5 eclipses no monte mais alto da Floresta das Fadas. Ela é única. Apenas seres celestiais tiveram contato direto com ela. E agora, apenas seres tão magníficos e graciosos como as fadas e você podem ter o privilégio de tocar em suas pétalas. Caraca. Piripliplim. Nossa, a flor, é ela mesmo, a flor que... Peraí, a flor que o quê? Ai, Helbrand, força, guerreiro. É a sua vez, Diane. Ai, gente, é verdade, eu juro que esqueci. Peraí, minha vez, né? Minha vez do quê mesmo? Da porra do amigo oculto, né? Ai, é, ai, desculpa. Uts. A pessoa que eu tirei, o meu amigo oculto. Esqueceu. Ai, gente, quem foi que eu tirei? Eu esqueci. Intrigante. Meu Deus! Ai, tadinha dela. E se ela me tirou? Tudo bem, eu já sei quem é. Então ajuda aí, fala quem é. Não. Então vai tomar no seu... Ai, gente, já sei. Eu vou abrir meu presente, aí a gente pode ver quem eu tirei. Que lindo! E é pro King. Brincadeira. Gente, espero que seja meu. Gostei muito. Isso aí realmente faria essa noite não ter sido uma perda de tempo. Escanor não calça esse número. Esse salto é número 36. A Elizabeth calça 34. Então não é pra ela. Como você sabe o número da... Se chama amor, cara. Ah, gente, já sei. Agora eu já sei. Eu também. Mas eu já sabia antes. Se não é o número da Elizabeth, nem do Escanor, e eu já fui tirada, então, sendo assim... Peraí, o que eu tava falando? Meu Deus. É meu. Obrigada. Gostei, legal. Vou até depois tirar a sonda que eu coloquei na sua costela. Ah, que legal.
legal! Peraí, você colocou o quê na minha costela? Você tá maluca? Como você pode fazer isso com a Diane? É, meu burgão foi uma coisa, mas agora você já foi longe demais. A confiança é a base de tudo. Ah tá, se a Merlin falou, tá falado. É, se a Merlin falou, tá falado. Realmente, se a Merlin falou, tá falado. A minha cobaia oculta. Que isso? O quê? Cobaia? O meu amigo oculto e cobaia. É uma pessoa... É uma pessoa? Bem, depois de ter removido aquela parte do corpo dele, é certo que não é uma pessoa. Depois de quê? Ai, gente! Ai! Intrigante. Bem, o ser que eu tirei é realmente bem interessante. Depois de remover os olhos dela enquanto dormia, temporariamente, claro, pra observar como seu crânio funciona por dentro... Cruzes! Meu Deus! Caraca! Intrigante! Você faz isso mais com quem? Nem te conto. Continuando, além disso, analisei todos os seus orifícios. É o quê? Orifícios, você diz? Todos os orifícios. Isso, nossa, é um absurdo! Pela ciência, gente. A confiança é a base de tudo. Ok, se a Merlin falou, tá falando. Se a Merlin falou, tá falado. Se a Merlin falou, já tá deu. Falado. Com isso, eu pude observar que é um ser realmente inteligente e único. Muito único. Não tem ninguém como ele. Obviamente, sou eu. É o Galta. Eu já sabia. Intrigante. Deixa-me ver. É bom que aí eu já posso ir embora. Ah, olha só, um videogame. Um grande videogame no seu lançamento. Pra você se divertir, Gather, passar um tempo distraído, curtindo uns joguinhos. Ah, sim. E aí, gostou? Não. Quê? Não? Como não? Não gostei, não. Dá pra mim, pô. Poxa vida. Oxi, dá pra mim, então. Escanor aceitaria o PS5. Mas por que não? Você sabe quanto custou isso? É que eu não gosto muito de videogame. Aí isso é meio que inútil pra mim. O que é uma pena pra você, já que você com certeza deve ter se esforçado pra comprar isso. Mas nem que foi super em vão, né? Mas tudo bem, eu não esperava nada de vocês mesmo. Zero surpresa, gente. Uau. Ah, Galter, acho que você esqueceu de abrir a outra caixa que tá atrás de você. Outra caixa? Ué. Porra, aí sim! Digo... Muito bonito. Era exatamente isso que eu gostaria de ver. Você me respeita, pô. O meu amigo oculto é o Meliodas. Sempre tem um pra estragar a brincadeira, né? Gente, eu quero ir pra casa. Toma aqui, capitão. Abre rápido que eu quero ir embora. O que será que o Gother me deu, esse safadinho? Pro capitão, aposto que ele deu algo incrível. Né não, Gother? Sei lá. E foi um... Um boné? É, eu comprei na lojinha ali quando eu tava vindo. Ah, tudo bem. Pelo menos você comprou um que achava que combinaria comigo, né? Não, não. Foi o que tava mais barato mesmo. Nossa. É, galera, o meu presente foi uma merda, minha noite tá estragada, agora sou eu que quero ir embora, mas tudo bem, acontece. Melhor dar logo o meu presente, né? Pra ver se eu me distraio. O meu amigo oculto pode ficar de boa que ele vai receber um presente maneiro. Ele vai, mas eu não. Enfim, a vida é injusta. Vamos lá! O meu amigo oculto é alguém com peitão! Escanor? Ah lá, o esqui forçado. As três pessoas aí assim. Fresco. Enfim, Meliodas, a gente já sabe que é. E também tem uma Buntona! Escanor? Quem será, gente? Elizabeth. E também o monumental par de coxas! Escanor! Passa pra cá! E é a Elizabeth! Gostosa! Eu já sabia! Mas, eu ia passar para ela! Ai, obrigada, Meliodas! De nada, gostosa! Abra aí, vai. Conhecendo esse tarado, só pode ser algo totalmente pervertido e vulgar. Provavelmente algo no mínimo questionável. Eu já sei o que é. É extremamente depravado. Capitão, manda o papo. Qual o tamanho do brinquedo? Deve ser um pinto. É desde quem, gente? Ih, rapaz... Nossa, que animação! Meliodas! Não acredito! Meu Deus do céu, não quero nem ver! Que é, gente? Ai, coitada da menina! Ih, rapaz! Gente, vê o quê? Tô sentindo que vai ser parte 2, hein? Meliodas! Tá fazendo muito mistério! A foto que a gente tirou naquele dia na praia! Um dia tão especial pra mim! Você emoldurou
O quê? Impossível! Foi como eu disse. É extremamente fofo. Essa os meus experimentos não previram. Capitão, quem te viu, quem te vê. Legal. Então acabou? Ai, que bonito. Ai, eu queria ter alguém assim pra ficar comigo. Eu? É pra você deixar do ladinho da nossa cama. Pra você olhar quando eu tiver deitadinha. Oh. É, deitadinha. Comigo por cima de você, fazendo você sabe o quê? Porra, capitão. Estragou. Ai, Yodas. Você é muito fofo. Amei o presente. Hoje tem. Gente, o meu amigo oculto... Que é isso? O seu amigo oculto é Escanor. Aquele que não liga o chuveiro que chora, ao ver Escanor. Escanor! Aquele que deu um tapa na terra e até hoje ela gira. Escanor! Aquele que se te visitar, você é o convidado. Peraí, se ela te tirou, então você me tirou? Escanor! Não terminei ainda. Escanor! Aquele que nunca escreve errado. E sim, cria novas palavras. Escanor! Aquele que sobreviveu a 2020 duas vezes. Escanor! Aquele que nunca perdeu a virgindade. Pois Escanor nunca pede. É sim, é você, Escanor. Toma! Passa pra cá. Deixe-me ver como serei decepcionado. Ah, eu me esforcei bastante pra fazer... Pior ainda. Vejam só. Como o ser humano falha em sua existência. Acho mesmo que poderia dar algo equiparável à grandiosidade e magnificência sem limites daquele que está no topo dos clãs? Aquele que está acima de tudo e de todos? Ai, ai. Contanto que você ficasse feliz, já era o suficiente. Se você acha que esse pedaço de pano é o suficiente para deixar Escanor feliz, sequer minimamente agradecido, está sendo muito ingênua. A verdade é que isto aqui é uma bela duma. Uma bela de uma... Não tem como, né? A bela de uma... Oh, tadinha. Bela de uma relíquia celestial abençoada pelos céus! Ah, sério? Nossa, que legal! Por um momento eu achei que você não tivesse gostado. Óbvio que gostei. Já estou até vestido. Escanor só aceita aquilo da mais alta qualidade. Oh, nossa! Não. Droga, eu fui burra. Eu sabia que tinha feito muito pequeno. Eu não sei fazer nada direito. Não. Está perfeito. Escanor gosta de roupas exatamente assim. Veja, farei do outro lado. Vou até guardar para uma ocasião especial. Opa. Bom, se é isso, podemos ir pra casa. Porra nenhuma, cadê meu presente? Você me tirou. Quem disse isso? É lógico que você me tirou, só sobrou eu. Quem disse isso? Oxi. Escanor, você tem que dar o presente pro Band, amigo oculto. É assim que funciona. Quem disse isso? Ai, você é retardado? Escanor é apenas Escanor e nada mais. Cara, você não vai sair daqui até você me dar meu presente. É você que vai manter Escanor aqui? É isso mesmo. Eu vou. Eu e o capitão. Né não, capitão? Bora. É muito injusto o que tá rolando aqui. Vocês dois e mais quantos? É, Escanor, isso aí é sacanagem. Tô dentro. Eu também. Te dei um presente legal, então eu quero que você dê um presente legal pro Ban. Eu não faço ideia de quem vocês estão falando, mas eu ajudo. Eu até ajudaria o Ban, mas como ele me deu um presente merda, então eu quero que ele se foda. Nossa. E eu não ligo. Muito bem. Vocês e mais quantos? Escanor, você sabe que contra o Meliodas já seria difícil você vencer sozinho, né? Com a gente aqui, então... Aí que teu bumbum vai assar. Quem disse isso? Meu irmão, me dá logo meu presente! Vejo que está irritado.
Bem, então... podemos começar. Nossa! Poxa, e tudo isso porque o Escanor não conseguiu comprar o presente. Como assim não conseguiu? Você acha que Escanor é incapaz de fazer alguma coisa? Pois é, parece que o grande Escanor não consegue comprar um simples presentinho. O que disse? Meça suas palavras. Não, perdão, mas parece que é isso. Esse é você. Ai. Escanor! Aquele que está presente no Amigo Oculto, mas não traz presente. O que é bom? Escanor! Aquele que diz ser o orgulho do leão, mas tá mais pra um baita vacilão. Como ousa profanar o nome de Escanor? De maneira... Escanor! Espera que eu não terminei ainda. Escanor! Aquele que vai pro amigo oculto, mas esquece do amigo. Escanor! Aquele que fala muito do sol, sol não traz presentes. Vocês são todos inferiores a mim. Eu sou como um dão! Ah, essa foi muito boa! Escanor pode sim trazer um presente. Não! Escanor pode trazer o melhor presente que verão em suas pequenas existências ínfimas. Ah, então compra. Consegue porra nenhuma? Ora, seu! Você verá! Todos vocês verão! Ao meio-dia! Olhem para o sol e testemunhem! Escanor proferiu! Adeus! Aê, deu certo. Mal é. Espero que seja um bom presente. O seu presente está aqui. Que porra de presente é esse? Isso é a árvore sagrada do Reino das Fadas? Não, isso é a árvore sagrada do Reino das Fadas e o Reino das Fadas. O quê? E a Nossa. Sua digníssima renascida. Ih, caraca! Você... Oi, Bambi, robô, tá de volta! Nossa! Elaine, viva! Como? Elaine? Eu falei que Escanor podia dar o melhor presente que iriam ver em suas pequenas Nossa. Existências ínfimas. Porra, Escanor! Aí sim, cara! Agora tu é meu herói! Escanor é apenas Escanor e nada mais. Porra, Escanor! Você mudou toda a geografia do país! Isso pode causar um desastre ambiental e mágico sem precedentes! Irreversível, seu maluco! Quem disse isso? Ai, cara, vamos ver os créditos. Vai ser sim, muito prazerosa. Afinal, pessoas medíocres compram... Esse do Golden ficou muito bom, cara. Ficou bem parecido. Dela também, ficou bem parecido também. Confiança é a base de tudo. Com licença. O Rei das Fadas vai falar... É, lembrou um pouco a dublagem dele também, boca. Do primeiro. Eu, hein? Todo mundo nasce pelado, filhão. Se tu reclamar mais, eu tiro a roupa aqui, hein? A pessoa que eu tirei... Ai, gente, quem foi que eu tirei? Eu esqueci. Manda bala que o Fadão Fodão tem doutorado em dar conselho brabo. Escanor é apenas Escanor e nada mais. Ué... Eu tô ansioso pelo presente que eu vou receber. Eu trouxe o meu. Vamos meter alegria nessa festa. Meter? Ah! Quero mandar um salve e um abraço para todos esses mitos que estão aparecendo no canal. Eles estão no clube de membros e estão me ajudando mais diretamente. Seja você também um membro deste canal e tenha acesso a vídeos antecipados e muito mais. Tamo juntos, mitos. Um forte abraço e um salve do Agente Negão. Valeu. Ai, ai, ai. Muito maldoso esses caras, mano.
Bom, Mitos, é isso. Esse daí foi o vídeo do Voice Maker. Está aí pra vocês. Eu espero ter alegrado a sua vida aí nesse dia de hoje. Tá bom? E eu vou ficando por aqui. Muito top essa animação que eles estão trazendo, cara. Eu espero que eles continuem trazendo essas paródias em forma de animação e redublagem. Tá top demais. O link deles estará na descrição do vídeo, galera, pra vocês ir lá deixar like pro cara, os caras, né, o trabalho dele lá que eles merecem. E também, relembrando, o link do Tubaroso, o meu segundo canal, também estará na descrição, beleza? Mano, top demais, top demais. Coitada de Anne, cara. A Anne foi a única boiana ali, literalmente, né? Mas, enfim. Então é isso, gente. Muito obrigado a todos. Eu espero que vocês tenham curtido. Aguardem mais vídeos do Negão. Deixem nos comentários vídeos aí pra gente ver juntos. Até a próxima e valeu!